É isso aí, sertanejados. Vocês sabem muito bem da vontade que os fãs têm que Gustavo Lima e Andressa Suíta tenham mais um filho, ou melhor, uma filha. A pressão é muito grande, eu não sei se isso é certo ou errado, não vou entrar nesse mérito. Mas várias vezes eles já falaram em entrevistas que também têm vontade de ter uma filha. Inclusive é o sonho do Gustavo Lima de colocar o nome dela de Maria. E a gente vive falando isso aqui. Pois é, mas vocês sabiam que ele já tem uma filha? Andressa Suíta revelou isso durante a viagem à Angra dos Reis e disse que é inseparável da mamãe. Vocês vão entender tudo agora, mas antes deixa o like no vídeo que a sua curtida é muito importante para o nosso trabalho e se inscreve no canal se não for inscrito ainda para ficar por dentro das novidades sem enrolação. Seguidora, aonde eu vou, ela tá junto. Minha filha, acabou o penteado dela na praia. Acabou seu penteado que você chegou nos primeiros dias. Tava com laço, acabou tudo. Gente, vou mostrar uma coisa pra vocês que eu levo em todas as viagens, que é esse organizador aqui de vitaminas, ó. Organizador de cápsulas. O meu já é bem antiguinho, ó, já até saiu aqui. Vem dividido por dias. E é ótimo para carregar nas viagens, que você não precisa carregar todos os seus potes de vitaminas na bolsa.